a importância, né, e os cinco principais benefícios, se é que a gente pode resumir, né, em um número específico, de se conectar ao nosso ciclo menstrual. Porque a gente sabe, hoje em dia, que uma das grandes causas pelas mulheres terem adoecido baixo ventre vem do fato delas estarem totalmente desconectadas do ciclo menstrual e o quanto esse resgate a esse ciclo é super importante para que a gente consiga honrar o feminino em nós, que é cíclico. Nós fomos ensinadas de uma forma muito linear e esse excesso de linearidade acaba adoecendo o nosso feminino e também o nosso ventre. Então, quem puder, compartilha essa live com alguma amiga que precise escutar sobre o seu ciclo e aprender, talvez ressignificar um pouco o seu ciclo. Compartilha também no YouTube, curte o canal para sempre ajudar a divulgar e propagar um pouco mais esses conhecimentos que são tão importantes nesse momento de reconexão e de ascensão do feminino nesse momento que o planeta vive, tá bom? Então, qual é a importância, né? Voltando ao início, qual é o principal benefício de se conectar com o nosso ciclo menstrual? O benefício de se conectar com o nosso ciclo menstrual vem desse lugar de se conectar com a nossa energia feminina. Nós fomos criadas numa cultura, num contexto em que nós fomos obrigadas a sempre ir em frente, né? Ir em frente, ir em frente, ir em frente e meio que deixando as coisas, muitas coisas para trás. E uma das coisas que nós deixamos para trás nesse excesso de ir em frente é a ciclicidade. E a ciclicidade, ela nos ensina uma coisa muito importante a respeito de muitas coisas, que existe sempre o ir e vir, e vai e volta, e vai e volta. E esse ir e esse vai e volta faz muito parte do feminino, né? Ao mesmo tempo que uma mulher, ela vai em frente para algo, em algum momento ela sempre precisa retornar. Ela sempre precisa expandir e ao mesmo tempo voltar para dentro de si mesma, porque esse é o movimento do feminino. Então, se a gente quiser trabalhar o feminino em nós, trabalhar o nosso ventre, que é essencialmente cíclico, nós precisamos entender o que é a ciclicidade. E essa ciclicidade, mais do que em qualquer outro lugar, do que em qualquer de qualquer outra forma, ela está presente na nossa menstruação. Vocês viram que tem companhia aqui? Sim. E aí, deixa eu só tirar ele daqui. Sai. O que que acontece? Ele adora um Yoni Egg. Ele tá, falou de Yoni Egg, ele tá dentro. Ele é o maior guardião dos Yoni Eggs aqui de casa. O nome dele é Surya, para quem não conhece. Então, assim, se eu não ciclo mais, isso interfere? Não interfere. Por quê? Porque a partir do momento em que você tem a sua menarca, a sua primeira menstruação, você se torna energeticamente cíclica e isso não vai mudar. Mesmo que você venha retirar o seu útero, venha retirar o seu ovário, venha retirar qualquer parte ou entre na menopausa, né? Ou plenipausa, como a gente costuma chamar, porque mulheres, né? Corpos femininos são cíclicos, certo? E isso diz muito sobre a forma como nós precisamos trazer para as nossas vidas essa energia cíclica. E nós fomos ensinadas a ter nojo da menstruação, a esconder a nossa menstruação, escutamos coisas como: esconde, né? Na hora que tu for limpar, deixa o papel higiênico virado para baixo. Ninguém é obrigada a ver sangue, ninguém é obrigada a saber que tu tá menstruada. Imagina que horror tu não ter um absorvente no, na, dentro da bolsa, porque se tu ficar menstruada no meio da rua, todo mundo vai saber. Ninguém pode saber que tu menstruou. Esse tipo de ensinamento, de coisas que foram ditas para nós, nos ensinaram a ter vergonha do nosso sangue e do nosso ciclo. E o que vem agora, né? O que nós estamos buscando agora é ressignificar a nossa relação com o nosso ciclo, porque eu já ouvi muito de mulheres que odeiam menstruar,
que odeiam ciclar e que odeiam esse processo do próprio corpo. E por causa disso, o ventre em algum momento acaba adoecendo. E essas doenças e desordens acabam nos trazendo forçadamente o olhar para o nosso ventre. Porque se a gente não olha através da celebração do amor, a gente vai ter que olhar pela dor. E a dor é a doença, é a desordem. E é por isso que nesse momento, como uma mulher que já viu muitas mulheres tendo essa questão com os ciclos, eu hoje trago aqui pelo menos cinco motivos ou cinco benefícios para que a gente entenda a importância de se conectar ao nosso ciclo menstrual. Certo? Então tá. O primeiro benefício de todos eles, o primeiro de todos, é o autoconhecimento. O que a gente consegue esconder de nós mesmas nos momentos mais externos do ciclo, que é a pré-ovulação e a ovulação, quando a gente tá no pré-menstrual e no menstrual, a gente não consegue esconder. Se a gente tem uma raiva, se a gente tem uma questão pendente, se a gente tem uma dor, uma tristeza, vai aparecer no nosso. Lá vem o Surya de novo. Vai aparecer no nosso ciclo, no nosso pré-menstrual e menstrual. Porque o nosso corpo, a nossa energia feminina, ela foi, vocês estão vendo aqui, né? Ela foi feita para que a gente seja consciente o tempo inteiro. O tempo inteiro. E a gente quer muitas vezes não ter consciência e não lidar com as nossas próprias dores. A gente quer passar por cima das coisas, mas o nosso ciclo nos obriga a ver. Então, quando a gente tem um ciclo mais difícil, um ciclo mais dolorido, a gente acha, vou ter que passar adiante aqui. A gente acha que ele é um ciclo que está nos prejudicando porque a gente tinha tanta coisa para fazer e a gente tinha tanta coisa para falar e tanta coisa para estudar e não sei o que, e que a gente não pode porque o nosso ciclo não nos permite. Mas a verdade é que o ciclo está chamando a tua atenção para coisas importantes que você está se recusando a ver. E que muitas vezes ele precisa ser doloroso porque do contrário você não para. Se você tem uma relação mais respeitosa com o seu ciclo, ele não é tão doloroso. Experiência própria e relatos de muitas mulheres que vêm trazendo isso. E como é que a gente aprende a respeitar o nosso ciclo? Respeitando a sabedoria do nosso ventre. Respeitando a sabedoria do nosso corpo feminino. Que sim, é cíclico por um motivo. E que só. O fato de ele ser cíclico é o que proporciona nas mulheres a capacidade de sustentar a vida em seus ventres, no momento em que elas estão gestantes ou que elas querem trazer manifestações para suas vidas. Enquanto que para o masculino a força está num mental assertivo, num mental direcionado, no feminino a força está na sabedoria do corpo e na sabedoria cíclica, que nós muitas vezes deixamos anos e anos essa sabedoria passar, sem que a gente tenha a compreensão e a gente acredite muitas vezes no que escutamos, de que a nossa força está no nosso ventre. Quando uma mulher se dedica a honrar o seu ventre, a limpar o seu ventre, desbloquear o seu ventre, o seu ciclo se torna infinitamente mais leve e amoroso. Então, se eu pudesse falar, o primeiro benefício seria esse, autoconhecimento, porque através do meu ciclo eu entendo o que eu preciso olhar e o que eu não estou olhando, né, e que eu preciso olhar sobre a minha vida, sobre os meus sentimentos, sobre aquilo que me incomoda ou sobre aquilo que me entristece. E tudo isso faz parte desse processo do autoconhecimento da vida cíclica. Ok? Se eu pudesse dizer qual é o maior ensinamento da menstruação, do período menstrual, o maior ensinamento é aprender a reconhecer e honrar o nosso próprio tempo. Quando nós estamos menstruando,
É como se todo o resto de fora não mais importasse e a gente precisasse sim honrar o tempo do corpo de se limpar, desintoxicar. E esse ciclo muitas vezes nos obriga a parar, mesmo que a gente mentalmente, racionalmente não queira. O ensinamento da menstruação é respeito ao tempo do seu corpo. Ele é sábio e sabe o que faz. O nosso corpo, ele tem uma sabedoria conectada à natureza, conectada ao tempo, né? À terra, às estações, às plantas e às pedras. E nós, muitas vezes, achamos que o corpo está inadequado. Enquanto a gente perde tempo julgando o corpo, nós estamos nos afastando dessa sabedoria e desse oráculo de autoconhecimento que é o corpo. Por isso que menstruar traz mensalmente para nós, ciclo após ciclo, o principal ensinamento e a principal sabedoria: respeite o seu próprio tempo. Não respeitar o seu próprio tempo fará com que o seu ventre entre em desequilíbrio. Porque o ventre responde na medida em que você sabe se relacionar com ele. É a mesma coisa que as emoções. As emoções, controlá-las não resolve. A menstruação, quando eu controlo, a partir do momento controlar, digamos assim, eu tomo algum anticoncepcional, eu tento reprimir, represar aquele sangue, quando eu tiro essa repressão, vem tudo à tona, porque não resolve o caminho. E o que que a gente precisa trabalhar? Trabalhar no processo de autoconhecimento, autoaprofundamento, autorrespeito, e isso vem do mergulho profundo nos nossos ciclos. Muitas mulheres só conseguem se conectar profundamente com os seus próprios ciclos depois que começam a limpar do seu ventre e retirar do seu ventre tanta dor que ali existe. Porque se o seu ventre está manifestando dor na hora do seu ciclo, significa que o seu ventre precisa de limpeza. O nosso ciclo, principalmente menstrual, é o momento em que a gente faz um detox energético, emocional e físico no nosso corpo. Quando esse processo é muito doloroso, é porque, além de estarmos desconectadas do nosso ciclo, nós temos questões que o corpo não está conseguindo alquimizar de forma suficiente por si mesmo. E aí nós precisamos trazer limpezas para ajudar. Uma das limpezas que eu mais uso e que eu mais vejo efetividade e liberações muito rápidas, detox muito rápidos do ventre, são as yoni-eggs. Yoni-eggs são cristais. Cristais que usamos de forma íntima no canal vaginal. Eu trouxe essa jaspe porque, relacionada ao nosso ciclo, essa é uma das pedras que mais nos volta o nosso ciclo de forma regular. Sabe aquele sangue turvo, aquele sangue escuro que não vem direito? A jaspe é uma das pedras que nós mais usamos após a iniciação para o retorno e o resgate da nossa vida cíclica. E adivinha o que que está relacionado à nossa vida cíclica também? A nossa energia sexual. Quando nós temos questões de sexualidade não trabalhadas, isso vai afetar o nosso ciclo também. Presta atenção nisso. Presta atenção nisso. Então, primeira coisa, lugar de autoconhecimento, nosso ciclo. Segundo ensinamento, respeitar o nosso próprio tempo. O nosso tempo feminino é cíclico e ele vai para fora e ele vai para dentro e ele vai de novo e volta, e esse é o processo. Por isso que muitas vezes a gente se considera pedante, insistente, porque o funcionamento emocional, vibracional,
mental do feminino é cíclico. Então a mulher vai e volta várias vezes numa mesma questão até ela conseguir subir nessa espiral e alquimizar totalmente isso. Então você vai precisar falar várias vezes, você vai precisar chorar várias vezes as coisas para que você consiga. Essa é a forma do feminino lidar com as questões, ok? Outro ensinamento, o terceiro ensinamento do ciclo que é super importante, que às vezes a gente não se dá conta, que quando estamos pré-ovulando, ou seja, não estamos ainda totalmente ovulando, mas já acabou o período menstrual, nós estamos na pré-ovulação, o resgate com a nossa menina interior, a nossa infância, a nossa adolescente, é super importante. Se nessa fase do ciclo a gente fica meio rebelde, se a gente fica meio implicante, é porque nós temos questões passadas, né, da nossa infância, da nossa adolescência, que ainda não estão bem resolvidas. Por isso que muitas vezes algumas mulheres não entendem, por exemplo, por que elas não estão tão leves assim lá no pré-ovulatório, que é um momento da primavera da menina. Porque existe dor ainda relacionada à sua menina. Dor ainda relacionada à sua infância, relacionada à sua adolescência. E quando você para e entende que esse é o momento do seu ciclo de resgatar a sua criança, a sua adolescente, você consegue entender o que se passa nesse momento da pré-ovulação e o quanto ele está fazendo um chamado para o resgate da sua menina interior. Se você está nesse momento, mais do que nunca você precisa olhar e trazer à tona as questões que ficaram te prendendo ou tiraram a sua leveza, a sua capacidade de se surpreender e se conectar com a vida de forma mais leve, porque algo ficou machucado ali. Ok? Então, o terceiro ensinamento do nosso ciclo é resgate da nossa criança barra menina interior. Todo o ciclo nós passamos por esse momento. A menina que se torna adulta. E esse menina que se torna adulta, dependendo do quão difícil foi esse processo, muitas mulheres acabam trazendo esse processo da pré-ovulação ficando mais longo, porque elas não conseguem lidar direito com isso e o ciclo se torna mais longo. O ciclo se torna mais longo porque a minha menina ainda não foi acolhida, não foi olhada na medida e na necessidade que ela precisava ser olhada. Ok? Isso é muito importante. Então, o meu ciclo me ensina se eu estou precisando acolher a minha menina interior. Outro ensinamento do nosso ciclo. Quarto ensinamento. Período ovulatório. Ok? A necessidade de maternarmos nós mesmas. Por quê? Porque às vezes a gente se perde no mundo com as exigências dos filhos, do trabalho, da vida, dos estudos, da casa, sei lá. E a gente acaba que sendo mãe de todo mundo um pouco, menos de nós mesmas. Quando a gente não é mãe de nós mesmas, a gente acaba se sentindo muito só. A gente acaba se sentindo muito solitária, muito perdida. E a gente acaba não tendo a capacidade de gerar coisas em nossas vidas que tenham vida de fato. Por exemplo, se eu não sou maternal o suficiente com os meus sonhos, com a minha saúde, com as coisas que eu quero para minha vida, eu não vou conseguir gestar o suficiente, tempo suficiente esses sonhos, essas vontades, esses desejos para conseguir fazer com que eles cresçam. Assim como é preciso uma mulher estar ovulando para engravidar. E ao mesmo tempo, depois que ela é engravida, ela sustenta durante um tempo esta criança no seu ventre. É preciso, sim,
gestarmos em nossos ventres, e nesse momento ovulatório é muito importante a gente saber o que queremos gestar nas nossas vidas, no nosso tempo, na nossa saúde, na nossa alimentação, nos nossos sonhos. Isso tudo faz super sentido quando a gente entende que nós precisamos ser mães também dos nossos desejos e sonhos. Ok? Se nós não somos mães dos nossos desejos e sonhos, eles não vingam. Eles não têm força suficiente para criar vida. E percebam o quanto o nosso ciclo nos ensina isso. Porque a gente sente vontade no período ovulatório de criar coisas, de compartilhar coisas, de ser diferente, de fazer mais coisas. Mas muitas vezes nós voltamos toda essa energia para fora e nos esquecemos que os nossos sonhos e vontades e necessidades também precisam ser gestados. Esse é o quarto ensinamento. Maternar a nós mesmas, nossas vontades, nossos desejos, nossos sonhos. Ok? E uma parte muito importante do nosso ciclo e o quinto e último benefício, que é, geralmente, nós nos deparamos no período pré-menstrual, que muitas já devem saber qual é, que é abraçar a nossa sombra. Me diz se naquele momento em que a gente tá no pré-menstrual, a linha que conecta inconsciente e consciente, ela fica muito, mas muito mais sutil. E quando isso acontece, a nossa sombra começa a vir à tona. E a gente chora, e a gente se irrita, e a gente se frustra. E isso tudo é a nossa sombra vindo à tona com todo o respeito e grandeza e sabedoria que o nosso corpo nos traz, para que nós possamos abraçá-la, acolhê-la. E que nós muitas vezes brigamos e brigamos e brigamos com essa sombra, fazendo com que ela não seja esse lugar de autoconhecimento que nós precisamos. E que nós temos a oportunidade de crescer com ela ciclo após ciclo. Então, resumindo agora, faz sentido, né, Su? Resumindo agora os principais benefícios de se conectar com o nosso ciclo. Se autoconhecer totalmente, porque não tem como esconder do nosso ciclo o que a gente realmente sente, tenho certeza disso. Respeitar o nosso próprio tempo quando menstruamos. Resgatar a nossa menina interior na pré-ovulação. Maternar a nós mesmas nossos sonhos, desejos e projetos durante a ovulação e abraçar a nossa sombra quando estamos no pré-menstrual. Ah, mas o meu ciclo é muito difícil, o meu ciclo é muito dolorido, o meu ciclo é muito sofrido. Então é o momento de você limpar o seu baixo ventre, porque sim, absorvemos ao longo da vida muitas coisas. O útero, ele é esse espaço de receptáculo, e é por isso que nós tendemos muitas vezes a absorver o que é dos outros, que nós energeticamente somos esse lugar de puxar também as questões dos outros para nós. Por isso que nós precisamos trazer as limpezas para os nossos ventres. Por isso a importância de usar a sabedoria o conhecimento e a possibilidade de limpeza através dos cristais, para que os nossos ventres façam um detox, fazendo com que os nossos ciclos fiquem cada vez mais equilibrados. Quando um ciclo vem mais intenso, não é motivo para preocupação, necessariamente. Porque muitas vezes o nosso ciclo, por ser esse lugar de autoconhecimento, tá ligado ao que aconteceu naquele momento. Então, se foi um momento de muita autodescoberta, muita limpeza, muito autoconhecimento, o seu ciclo vai refletir isso de sendo mais intenso, limpando mais intensamente o seu corpo.
Nós precisamos parar de ver o nosso ciclo como um lugar de adoecimento, você entende? De que a gente tem que medicalizar sempre. Ele é um instrumento de autoconhecimento. E para isso, precisamos escutá-lo, senti-lo, honrá-lo, da forma como ele se apresenta, perguntando para o nosso ventre, para o nosso ciclo: o que você quer me ensinar? Dessa forma que você está se apresentando dessa vez. O que você tem a me dizer sobre mim mesma nesse momento? Entende? Por que que as Yonegis são grandes aliadas no retorno à conexão com o nosso ciclo? Porque muitas vezes nós estamos tão, mas tão no mental, que nós acabamos nos esquecendo da potência que existe nos nossos ventres. E toda vez que a gente pensa no nosso ventre, a gente sente dor, aversão, tristeza, desconexão. E quando a gente começa a trabalhar o nosso feminino, a trabalhar o nosso ventre, a trabalhar esse fluxo potente que está no nosso ventre, e as Yonegis nos ajudam a limpar esse fluxo que por algum motivo não esteja fluido, né, realmente fluido. Esse fluxo começa a ser muito mais leve, muito mais empoderador, muito mais bonito e muito mais fortalecedor para a mulher. A mulher entende que a sua força reside na capacidade de nascer, crescer e morrer mês a mês. Quando a gente entender com todo o nosso corpo, toda a nossa alma e todo o nosso ventre, essa capacidade que nós temos de morrer, nascer, crescer todos os meses, nós vamos entender que nós somos muito fortes. Muito fortes. E que se a gente usa essa energia a nosso favor, nós somos capazes de cada vez mais expandir a nossa energia, a nossa potência e transformar o ciclo num profundo lugar de limpeza. E que se por algum motivo ela não está acontecendo ou tá muito, né? Tem mulheres que chegam para mim e me falam: "Eu tô menstruando há meses e eu não consigo parar, isso tá afetando, eu já tô ficando com anemia de tanto menstruar." Isso é um sinal, né, de que você está, porque aqui é muito importante a gente compreender que o nosso ventre, o nosso útero, ele é um lugar de sustentação. Nosso endométrio, ele sustenta a vida, ok? E ele, quando entende que não há uma gestação física, né, ele escama, ok? Quando, por algum motivo, eu não consigo sustentar a vida, a minha própria vida, sendo mãe de mim mesma, maternando a mim mesma, quando eu entrego a sustentação da minha vida, o poder da minha vida para outros, eu acabo tendo sangramentos, ou fora de época, ou excesso de sangramentos, porque eu entrego demais o meu poder para outros. E esse sangramento me mostra o quanto eu entrego o poder do meu ventre para outras pessoas. Sendo que se esse poder foi dado para mim, eu sou a responsável em aprender a lidar com esse poder. Senão eu não teria nascido nesse corpo feminino. Você entende? Da mesma forma que se existe uma mulher que tem um ciclo muito escasso ou uma menstruação que não vem, que atrasa, essa mulher precisa lidar muitas vezes com a sua falta de fluidez na vida. Agora eu vou falar sobre isso. A falta de fluidez na vida, quando eu tô muito controladora, quando eu tô muito querendo ter o controle de tudo, saber tudo, a hora de tudo, o momento de tudo, e eu quero controlar tudo e todos ao meu redor. Eu fico no excesso de energia masculina, que é a energia yang, que não é fluida como a energia feminina. A energia feminina é a energia da leveza, da soltura, da fluidez. Se eu não estou fluida, o meu ventre reage da mesma forma, não sendo fluido também, o que por fim acaba acumulando, somatizando questões que se manifestam em doenças de desordens no baixo ventre.
Então, toda doença e desordem do baixo ventre, muitas vezes, nós precisamos entender que existem questões travadas, bloqueadas nesse ventre, e que nós precisamos limpá-las de uma forma muito direcionada e assertiva para que esse ventre volte a pulsar toda a leveza e toda a fluidez e limpeza que ele foi feito para ser. Para isso, nós precisamos trabalhar nossas crenças a respeito do feminino, nós precisamos usar ajudas externas que nos reconectem com a natureza, porque os cristais vêm do ventre da terra e ao trazermos a energia do ventre da terra, nós acabamos fazendo com que a gente resgate a força do nosso próprio ventre, ok? E que a gente entenda que toda manifestação do nosso ventre, ou manifestação de excesso de ciclo, né, muito ciclo ou pouco ciclo, isso vai depender da fisiologia de cada uma, mas se a gente entende que poderia menstruar mais, que tem alguma coisa travancando, é porque existe algo nesse ciclo que não está totalmente fluido. Quando não vem, eu preciso entender o que eu estou querendo controlar. O que eu estou querendo é deixar fluir, sabe? O que eu não estou querendo soltar na minha vida? Eu tô guerreira demais, eu tô reativa demais, eu tô querendo tudo do meu jeito, no meu tempo. Eu não tô querendo abraçar essa sombra em mim, e aí eu resisto em deixar com que esse ciclo desça de uma vez? Ou se eu estou demais, por que que eu estou entregando o poder de sustentar a vida, o ventre, para quem que eu estou entregando? Ok? Então, assim, tem histórias, né, de mulheres que estavam com o ventre super travados, super bloqueados, que após a iniciação em Yoni-Eggs, começaram a voltar a ciclar. Né? Mas isso também veio de uma entrega profunda e de uma confiança profunda nessa capacidade que os cristais e as Yoni-Eggs têm de limpar esse ventre a ponto de manifestar no físico essa mudança. Teve uma moça que iniciou comigo que depois de 6 anos sem menstruar, ela voltou a menstruar. 6 anos, gente. 6 anos. E isso tudo por essa conexão profunda que ela conseguiu estabelecer com o seu ventre, com o seu feminino, com o seu sangue. Certo? E isso, a pedrinha dela não tinha nem chegado. Pra vocês terem noção, pra vocês verem como é um processo que vai acontecendo, iniciático, antes mesmo da pedra física acontecer, chegar. E isso nos mostra que as Yoni-Eggs também são uma ferramenta de resgate da potência e da força do nosso ciclo, né? Porque se a gente não conseguiu ainda chegar lá, nós precisamos de ajuda. E os cristais, as Yoni-Eggs, estão aqui para nos ajudar. Minha menstruação está super escassa. Veio 2 dias apenas, super pouco sangue. Excesso de energia yang. E o resgate com o feminino está em respeitar o próprio tempo, em saber descansar, em saber respeitar o seu ciclo e entender que você precisa relaxar. Porque se uma mulher não relaxa, a energia do seu ventre se estanca, e ao estancar a energia do seu ventre começa a estancar a menstruação e adoecer. Isso é muito real. Isso é o que eu vejo todos os dias. Todos os dias, o que eu recebo todos os dias de mulheres que já iniciaram e mulheres que não iniciaram e que me contam suas histórias. Por isso, a importância de limparmos os nossos ventres. Porque a partir do momento em que nós entendemos como usar essa ferramenta de limpeza, nós trazemos essa ferramenta para as nossas vidas e usamos elas em benefício da expansão e fortalecimento dos nossos ventres. Ok? E deixa eu ler aqui os comentários de vocês. Sofri um aborto há 15 dias.
Estou para menstruar e tenho me sentido muito mal. Dor de cabeça, cólico, apertando o peito. Nossa, muito mal-estar. Porque você está neste ciclo especificamente, mais especificamente esse ciclo, você está liberando o luto dessa perda. Isso também acontece nos ciclos. Por isso a importância das mulheres menstruarem. Elas precisam viver a sua dor, as suas dores. Então a dor no coração, né? A dor no peito, a dor de cabeça, toda essa dor no seu corpo inteiro é a dor relacionada à tristeza e a esse luto que você está vivendo. E se o seu corpo não conseguir alquimizar isso o suficiente, ele precisa de apoio para limpar essas dores. Você entende? Tenho miomas. O uso das eggs pode me curar? Os miomas já tenho experiências com mulheres que, com o uso contínuo das eggs, diminuíram muito os miomas, porque os miomas são acúmulos de sentimentos, de coisas que nós nos apegamos e não conseguimos liberar. Padrões de pensamento, de comportamento ou até situações que nós não conseguimos perdoar. Você precisa observar quando que esses miomas surgiram, né, no seu útero e se você não está carregando coisas que não são suas no seu útero. Porque o útero, como eu falei lá no início, por ele ser um lugar de receptáculo, ele acumula também memórias de quem está perto de nós, de parceiros sexuais nossos, ok? E isso acaba muitas vezes adoecendo o nosso ventre. Nós, mulheres, precisamos ser inteligentes nas limpezas dos nossos ventres, porque nós puxamos, querendo ou não, conscientemente ou não, a energia de quem está perto de nós, ok? Ok. O endométrio, a endometriose, ela está muito relacionada à nossa capacidade de sustentação da própria vida, como eu já tinha falado, né? O endométrio. E não só isso, mas também as gerações passadas de mulheres, né? A nossa ancestralidade está muito relacionada ao nosso endométrio. Então, quando nós entendemos que, ao invés de tudo isso acontecer no nosso ventre, isso vai para outros lugares, é porque a energia da minha vida, né, a minha energia vital ou a minha energia fértil, a minha energia criadora, está sendo entregue para outros lugares que não para o meu centro, que sou eu. Tá bom? Mais ou menos por aí. Não vou aprofundar porque hoje não é o tema da live de hoje, tá? Mais pra frente a gente pode fazer outra. Ó. Anticoncepcional de uso contínuo que cessa a menstruação por completo faz mal? Eu tomei durante 7 anos, mas agora estou usando apenas camisinha e morro de medo de engravidar. Então, os anticoncepcionais deixam marcas, tá? Deixam marcas e essa desintoxicação é ultra mega necessária a partir do momento em que a gente para de usar os anticoncepcionais, porque eles inibiram por um tempo, no seu caso, 7 anos, o seu ciclo. Ou seja, você ficou 7 anos sem se limpar, sendo que o seu corpo foi feito para se limpar mensalmente. E aí você consegue imaginar o resultado que isso traz, né? Traz algumas consequências, sim. Você deve saber quais são, né? E por isso que a importância de entender que o nosso ciclo não está contra nós. Ele é um lugar de força e autoconhecimento, mesmo que a gente tenha aprendido o contrário e que agora a gente está correndo atrás desse resgate dessa força que nos foi impedida de acessar, né? Nos impediram de acessar, mas que a gente agora, como mulheres adultas e maternando nós mesmas, mães, sendo mães de nós mesmas, podemos fazer diferente, transformar isso em força. Por hoje é isso, tá? Namastê a todas e uma ótima noite.